obrigado por reservar nota. Para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de Tarcísio seja apagado. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Ao desembarcar, certifiquem-se de levar todos os artigos pessoais e não deixar máscaras, resíduos na aeronave. A partir de agora já é permitido usar equipamentos eletrônicos normalmente. Convidamos vocês a planejar suas próximas férias no Latam.com. Escolha o seu pacote, hotel, carro e muito mais sempre acumulando pontos. Esperamos tê-los a bordo na próxima viagem.